É, 8, 7, Mas não é 30 6. segundos, são. Olha, mas já vai acabar. São 10 segundos, acho eu. Vá, Mas acho que não se pode mexe. ir para o Val Grace. Quando quiseres. Tá, go, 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 go. YOLO! Bah, Mas acho que não se mexe. pode ir para o Val Grace. Quando quiseres. Tá, go, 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 go. YOLO! Que Que puta merda! Oh, meu, devíamos ter espalhado, meu. Isto foi a. Isto foi a.